6 minutos? Pode dar pra apresentar aqui a Beth. Quer conhecer a Beth? Quero. Quer conhecer? Quero. Quer conhecer a Beth? Quero. Ó, que legal. Cheguei aqui. Quem tava aqui? Ó, quem tava aqui? Rato. Agora o Rato já voltou a estar feliz. Já. Rato feliz de novo. Olha aí. Ratão, eu vi aqui, tu tava na pegada, Rei. 10-5, tava gostosinho. Tava lindo, tava jogando energia, hand luz pra tudo quanto é lado, mas... tá bom o áudio? Tá demais, tá demais. Ah. Pode falar, Ratão, desculpa. Então, o jogo tava bom ali, fizemos um bom lado TR, mas chegou na parte do CT, a gente não conseguiu encaixar os rounds, eles foram fazendo round, conseguimos buscar, tivemos 2 oportunidades de match point, mas ficamos no quase mais uma vez, faz parte, o campeonato ainda não acabou pra gente, tem mais jogo mais tarde. Então a galera que tiver acordado cedo pra ver Pen Game aí, vamos continuar mandando energia, atacando a Red Bull. A gente tá aqui, né, muito animado de estar aqui, muito feliz de estar aqui, de estar representando. E obrigado pela moral mais uma vez, eu sou cria do chat. Você falou, né, Ratão, que a gente tá falando aqui, que você falou assim, não, eu tô aqui que o Gal é meu amigo. Eu sou. O Gal é meu amigo, com certeza, pô. Tô com ele de manhã, de noite. Somos melhores amigos. A tropa do Rato tá presente, viu? A gente tá sempre em casa assistindo. É sempre uma boa companhia. Aí o Rato, Gal, olha o que aconteceu. Ele marcou a viagemzinha, aquele romântica, né? Com a megera. O que aconteceu? Teve que vir pra Colônia. Aí ele já deu abalo, só que a megera já ficou por aqui e já veio. Aí chegou aqui, tava aqui, de bicicleta. Veio de bicicleta. De Amsterdã. Não, veio pedalando também não, eu achei que era. Mas ela já, ó, ela usou a bicicleta um mês, falou, o que eu vou fazer com essa bicicleta? Botou dentro do trem e veio ver quem? Mozão, né? Viver Mozão e viver, pô, vocês jogando, galera jogando aí com certeza. Entrei no Tem Errado, Gal. Levei esporro, chorei. Entrei no trem que não podia entrar. Olha, vai ter que ir lá, vai ter, né? BT, a Beth é a Rata Alegre? Então, eu pensei isso, Michel. Eu tenho certeza que o chat que eu ia falar, tá aqui a Rata Feliz, mas não falei que eu sabia que o chat. Rata Alegre? Rata Alegre. Rata Alegre. Aqui, ó lá, tá pagando o sapo lá, o Rix lá, ó. Tá, peraí, mas antes, ei, vai lá. O selinho, tem como? Só pra fechar? Pra fechar. O amor está no ar. O selinho pra demonstrar o amor. O selinho. Aí, ó, olha aí, ó. Double Rank Luz, olha aí, ó. Que beleza, hein? Que beleza. Cara, você vê a mula do, chat. A mula do chat, ela pode vencer, né, velho? E aí ele vai embora de van e vai deixar ela de bike aí, né? É isso, né? Ah, tu vai embora de van e vai deixar aqui de bike, então. Tá. Olha. Ele foi fazer o managing. Fazer o managing, olha. Tá ajeitando. Calma, ele vai voltar, olha. Ele vai fazer o managing. Aquela bike tinha 2 bikes. Acredito que uma das bikes é deles, né? Olha lá, ele só tava fazendo o managing, no managing. Managing. Olha lá. Você só tava fazendo managing, né, Rato? Você não ia deixar, né? Pô, não ia abandonar o chat assim. Ah, e o chat, sim. Né? Sim, com certeza. Tá aí, pelo chat, né? Pelo chat. Tá aí.